Fé e Esperança. Mensagem bíblica com o pastor Deuramar Ribeiro Leite. A brasa fora da fogueira. Meus prezados amigos e irmãos, certo irmão que frequentava regularmente sua igreja, sem nenhum aviso ele deixou de participar dos trabalhos. E após algumas semanas, o líder do seu grupo decidiu visitá-lo. E era uma noite muito fria, e o líder encontrou o homem em casa sozinho, sentado diante do fogo. Supondo a razão para a visita, o homem deu-lhe boas-vindas naquele momento tão especial e conduziu-lhe a uma grande cadeira que ficava perto da lareira e ficou quieto, esperando. O líder se fez confortável, mas não disse nada. E no silêncio sério, contemplou apenas as chamas em torno daquela lenha ardente. E após alguns minutos, o líder cuidadosamente apanhou uma brasa ardente e deixou-a de lado. Então voltou a sentar-se e permaneceu silencioso e imóvel. O irmão prestou atenção a tudo, fascinado e quieto. Então diminuiu a chama da solitária brasa. Houve naquele momento um brilho momentâneo e seu fogo apagou de vez. Logo estava frio e também morto. Nenhuma palavra tinha sido dita desde o cumprimento inicial. O líder, antes de se preparar para sair, recolheu a brasa fria e inoperante e colocou-a de volta no meio do fogo. E imediatamente começou a encandecer uma vez mais com a luz e o calor dos carvões ardentes que estavam em torno dela. Quando o líder alcançou a porta para partir, seu anfitrião disse: "Obrigado tanto por sua visita quanto pelo sermão. Eu estou voltando para a igreja." Meus prezados amigos, em Hebreus capítulo 10, versículo 25, a Bíblia Sagrada declara: "Não deixemos de congregar, como é costume de alguns." Meus amigos e meus irmãos, ninguém tem maior conhecimento dos perigos que cercam a vida de um cristão senão o próprio Deus. Se Ele mesmo diz em sua palavra, a qual Ele nos orienta para que não devemos deixar de congregar, é porque existe um enorme perigo para a vida espiritual daquele que se afastou da igreja, que se afastou da congregação. Segundo alguns pensadores, inclusive na época em que a Epístola aos Hebreus ela foi redigida, foi escrita, muitos irmãos deixaram de se congregarem devido, segundo alguns pensadores, às perseguições da época contra os cristãos. E um outro motivo que levou muitos irmãos a se deixarem de se congregar era a recusa de alguns em se misturarem com os gentios, que eram aqueles que não eram judeus na época. Mas independente das situações, nós temos que entender que as dificuldades, elas nunca devem ser desculpas para não nos congregarmos. Dependemos uns dos outros e juntos nós manteremos acesa a candeia de nossa fé em Cristo Jesus. Que Deus abençoe você, sua família. Muito obrigado e até a próxima oportunidade. Amém.